E aí, galerinha, beleza? Tudo bom com vocês? Espero que sim. Galera, tô um pouco meio afastado do YouTube, né? De fazer vídeo. Correria muito grande, né? No trabalho. Quando eu chego, eu tô indo pro meu terreno, né? Que eu tô construindo. E tá uma correria muito grande, galera. Então, tô longe de fazer vídeo, mas hoje eu tô de folga e resolvi fazer um vídeo pra vocês aqui, né? E eu vou estar explicando pra vocês. E o que houve agora é o seguinte: eu fui no mercado, tá? Aqui perto de casa mesmo. Levantei aqui, baixei todos os vidros, melhor dizer. Baixei todos os vidros e subi na rua e escutei um barulho, né? Um barulho de arruela solta, parafuso solto, alguma coisa tá solta aí. E eu cheguei, né? Cheguei aqui em casa, deixei o motor esfriar um pouco e eu vou mostrar pra vocês onde que tá o defeito, beleza? Então tudo que eu fizer aqui eu sempre mostro pra vocês sabem disso, né? Qualquer dica, é tudo bem-vindo, né, galera? E eu vou mostrar pra vocês aqui agora, tá bom? Vamos lá. Aí aqui, pessoal, ó, eu comecei dando uma olhadinha mais ou menos nesse lado aqui, tá? Dei uma olhadinha aqui, ó. Por incrível que pareça, tá vendo aquela marquinha ali, ó? Por isso tava meio ruim pra mim passar a marcha, galera. Passar a primeira, a segunda. Encontrei isso aqui, ó. Caída aqui, galera. Tava assim, ó. Olha lá como é que tava. Por isso que quando eu passava a marcha, tava meio ruim. Às vezes não... a marcha não queria entrar direito, né? Encontrei isso aqui ali, rapaz, por coincidência. Faz muito tempo que eu não faço uma revisãozinha, né, galera? Sempre a gente tem que fazer, né? Ver se não tem nada solto, né? Beleza, aqui já resolvi uma coisa. Sem querer, querendo, já resolvi uma coisa, né? Que na hora de passar a marcha tava bem ruim, né? E sem muita enrolação, vamos lá. Subi na rua. E aquele barulho chato de arruela solta, parafuso solto. Olha o defeito ali, ó. Lá embaixo. Aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Ó. Eu vou mexer aqui pra vocês verem. Ó. Tá vendo aí? O defeito tá aqui, ó. Aí vou ter que apertar, colocar uma chave 17 aqui e outra lá do outro lado. E apertar. Esse é o defeito. Agora vamos ver lá do outro lado, lá como é que ela tá. Deixa eu ver se vai ver daqui. Vai dar pra ver daqui, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu dar um zoom. Olha lá, ó. Olha a porca lá, ó. É uma porca de um lado e uma porca do outro, porque esse parafuso não é daqui, tá, galera? Ele é rosca nos dois lados, tá? Então coloquei uma porca aqui e outra lá, tá? Eu acho que nas pressas aí eu não devo ter apertado direito, né? E ele fez esse barulho aí, beleza? Galera, é um vídeo simples aí, mas ajuda, né? Vai que o problema de vocês seja no mesmo lugar, né? E só apertando um parafuso aí, a porca já fica tudo certo, né? Outra coisa, galera, que eu vou fazer nesse carro, vou tirar essa cor vermelha, tá? Já deu o que tinha que dar. Vou tentar deixar ele mais original possível. Vou tirar essa carcaça da válvula. Vou arrumar tudo isso aqui, ó, parafuso quebrado, ó, com o tempo ele quebra a cabeça dele aqui, ó. Aqui também, ó. Tá segurando só com cola Super Bond. Aliás, cola Super Bond não, galera. Silicone Tech Bond, tá? Silicone Tech Bond. E eu vou deixar tudo zero isso aqui, tá? Vou tirar essa carcaça inteira aqui, ó. Vou deixar tudo zero, beleza? Valeu, galera. Grande abraço pra vocês aí. E até o próximo vídeo. Fui!